Olá a todos vocês. Nós vamos continuar cada vez mais motivados, animados e cheios de esperança em construir um mundo melhor. Construir um mundo melhor quando pensamos em espiritualidade, em mediunidade, é porque nós sabemos que nós podemos fazer a diferença. Sem jamais enfrentar ou querer falar algo contra a ciência, ao contrário, talvez o que a gente mais busque é justamente ampliar a ciência. Vocês já pensaram sobre isso? Que de um lado nós estamos ampliando a visibilidade da espiritualidade e de outro lado nós estamos colaborando para que a ciência possa expandir todas as suas fronteiras e ir para muito além apenas da fisicalidade. Porque o físico pertence à Terra e ele pode ser comprovado pela ciência. Mas e o eterno? E o espírito? E aquilo tudo que a gente tem aprendido que é quântico? Como nós podemos ampliar? e colaborar para que o mundo seja melhor porque o mundo merece ser melhor e quem pode fazer isso somos nós sou eu é você é a nossa convidada de hoje que é muito especial porque todos nós podemos nos abraçar numa só corrente da seriedade da ética e por que não da espiritualidade vocês sabem que eu sou apaixonado por esse assunto conosco hoje médico homeopata, trabalha com a medicina chinesa Trabalha com homeopatia para câncer, que é muito importante no mundo atual, para colaborar com tudo aquilo que a gente precisa melhorar no mundo nessa linha da, da oncologia. Trabalha para doenças autoimunes, para viroses crônicas e muito mais tudo que ela vai contar para nós sobre a homeopatia quântica e também essa experiência maravilhosa. Seja muito bem-vinda. Doutora Ana Clélia Marcos. Um prazer, muito carinho estou aqui, muito obrigada pelo convite. Obrigada, a presença do público que está aqui. Também avisei os meus podcasts, os meus, as minhas uh, YouTube, Instagram, então é com muito carinho, muito amor que eu estou aberta aqui para colaborar. Obrigado, doutora. Vai ser uma conversa maravilhosa. Nós vamos hoje ampliar muito o que a gente já conhece sobre espiritualidade e mediunidade ligada à medicina. Olha só a oportunidade. Vou aproveitar e já dar os meus recados. Nós estamos com o Setembro Amarelo, e o Setembro Amarelo é, uma, é um aviso, é uma chamada que nós fazemos para que a vida seja o grande valor nosso. No Setembro Amarelo, nós estamos com o Congresso Internacional. Pessoas maravilhosas, tanto no online quanto no presencial. Dia 4, 5 e 6 em Orlando. Logo depois nós vamos para New Jersey vamos para Boston, no, no, na sequência desse Congresso Internacional nos Estados Unidos. De lá, 12, 13 e 14, nós estamos em Lisboa, em Portugal. E no outro final de semana, do dia 18, nós estamos em Alicante, na Espanha. Mas qual é a vantagem? Além de você que pode estar no presencial nos Estados Unidos, em Portugal e na Espanha, ou toda a Europa, porque ali tudo é muito pertinho. Com grandes palestrantes, nós também estamos oferecendo por R$ reais, Se comprar até 15 de nove, justamente por causa do Setembro Amarelo, você recebe duas conexões. Então, sair gente, abaixo de R$ reais cada um, para estar ligado conosco no online em todos os 20 dias que nós vamos estar correndo o mundo levando essa espiritualidade maravilhosa que a gente acredita tanto. E você então compra um ingresso, ganha um, que faz 2 por R$ Ganha o curso de Reiki um com certificado gratuito e ajuda a gente a continuar levando a palavra pelo mundo afora. Conheça o nosso trabalho aí do Congresso Internacional do Despertar da Consciência. Também vou aproveitar para convidar para o meu curso, Frequenciamento Harmonia Cósmica. O que, que é o curso de Frequenciamento Harmonia Cósmica? É ensinar e despertar em vocês o que vocês sempre souberam fazer, que é a leitura de campo, que é a leitura psíquica, que é a leitura de energias. E não só ler e perceber o que está acontecendo na vida da pessoa, mas também aprender a vibrar positivo para ajudar ela a corrigir. Vai de encontro a todos os assuntos nossos hoje, que são justamente quânticos. Então você entra aí no meu site ou nos chame no WhatsApp e conhece o programa, o curso de Frequenciamento e Harmonia Cósmica, onde eu fico online, ao vivo, direto com vocês. E 50% do curso são atendimentos de casos reais. A gente realmente desperta ou aumenta toda a sua capacidade psíquica de leitura de campo de frequenciar pessoas, ambientes, pets, objetos, seres, cristais, pedras, tudo aquilo que você imagina. E para fechar com chave de ouro em Mariá, nosso Instituto de Terapeutas Energéticos, Dr. Ronaldo Ramalho, uma capacidade fenomenal de biocomunicação que trabalha também a máquina quântica, que trabalha justamente com vibrações e biocomunicação. Ajudando você em todos os sentidos. Rafael Praça, especialista, se você quer ver o seu propósito de vida. Daniela Buffon, e comigo. Eu, Suzy Maria, somos frequenciadoras e ela trabalha também. Causa raiz emocional e a solução dessas causas raiz das emoções que podem estar negativas. E agora incluindo o nosso time. Miagüero, especialista em PET. Jonathan e Vanessa Alessi, especialistas em ambiente, seja trabalho, seja residencial e a Aline Correia, especialista em autoabuso, tudo aquilo que se refere a vícios, é, infelizmente drogas, alcoolismo e compulsão alimentar, a gente trabalha através da Aline. Tá aí o time do Imariá, e também vou aproveitar e convidar vocês, porque quarta-feira eu estou com o Dr. Ronaldo Ramalho, no Paranormal Experience, às 19 horas, e eu convido vocês a estarem lá com a gente, nós vamos contar os casos que deram certo, os que não deram tão certo assim, e tudo aquilo que esse mundo da energia pode ainda proporcionar para o bem-estar, para a saúde e para a prosperidade. Obrigada a todos vocês pela atenção. Doutora Ana, mediunidade, homeopatia e quântico, como é que tudo isso se reuniu numa médica? Então, é uma, uma história, né? Primeiro eu quero fazer o seu curso de frequenciamento, agora é... Ah, me conectei com essa energia, vou, vou entrar lá no seu site, vou me inscrever, com certeza, Obrigado, e vou acompanhar doutora. o congresso também, eu ah, acho que é muito importante. Ah, começou tudo muito cedo, né, na infância, aqui na Moca, uma família humilde, a minha, meu pai trabalhador da indústria, minha mãe dona de casa e uma criança, a mais velha de três filhos, que dava problema, né? porque via coisa e, e de noite, corria para o quarto dos pais e tinha crise de asma, olhava no espelho da copa, via um soldado e, anos depois, era quem me matou na Segunda Guerra Mundial, era uma judia polonesa. Bom, mas era assustador, né? E tudo o que eu imaginava que ia acontecer com meu irmão acontecia. Para uma criança de seis anos, cinco a sete anos, eu era culpada. Eu pensava. Fora ele do, fora do normal. O Beto vai quebrar o braço, meu irmão. E quebrar. Vai quebrar o outro. Quebrou. E tem a foto com os dois gessinhos. Mas para uma criança, isso é muito pesado porque assim, sou eu. Que estou provocando isso? Eu ia perguntar isso, dava essa sensação, é. Mas não é que ele viu que ele ia quebrar o braço, é que já que viu ele quebrou o braço. E numa época que a gente nem os nossos pais tinham condição e nem existia informação. Anos 60. E a minha mãe, uma dona de casa que tinha que lidar o dia todo com aquela menina que ia para a escola, via as crianças desencarnadas no pátio. Um, um dia, uma delas me deu uma rasteira na escada. Eu parei no hospital, acordei já estava no hospital. E aí eu não queria mais ir para a escola. Era muito difícil, muito difícil. Eu via muitas coisas e eu chorava o tempo todo. E ia mal na escola, porque eu faltava na aula. E a minha mãe, então, se tornou espírita, começou a frequentar a federação. Que mãe maravilhosa! E me levou para uma preta velha, uma senhorinha no fundo de um quintal, que um dia fez um benzimento e falou, essa mediunidade vai amenizar até os 15 anos. E aí, a partir dos 15, você leva ela para o caminho que ela vai escolher. E aí foi isso que aconteceu. Para eu poder respirar, para eu poder estudar. E desde seis anos queria ser médica. E o um caderninho já desenhava. Médica, médica, a cruz vermelha, o hospital, o estetoscópio. Era uma, uma coisa que eu não tinha segunda opção. E com 15 anos eu fui para a federação, aí fiz o curso todo de médiums aí eu consegui entender é, é um caminho é, é um caminho importantíssimo da federação para estudo é para estudo é o eles começo são um caminho. Né? Isso, eles são. e depois a minha mãe me botou numa senhora chamada dona rosa que era o chico xavier de saia e essa senhora foi a minha personal espiritual durante dois anos eu fiquei ao lado dela aprendi a fazer leitura a dar passe a ver os espíritos das pessoas que a procuravam numa pequena salinha da casa dela. Era uma senhora sozinha que benzia a roupa, benzia as pessoas. E ela, ela fazia os movimentos quando ela estava incorporada, me fez ler uma literatura grande de, de, de espiritismo. E aí veio a medicina, né? veio o um vestibular, entrei e foi difícil, porque imagina você tá numa faculdade de medicina, onde você vê na enfermaria o doente e o obsessor. Isso. Você vira as costas e vê outro. E aí aquilo, mas eu já sabia, entendia e lidava. E aí me apeguei com uma senhora que estava internada com pneumonia, e eu ia todo dia visitá-la. E aí veio o primeiro confrontamento né, com os professores, porque você não pode vir aqui. Todo dia, visitar essa paciente. Terceiro ano de medicina. Você está se apegando, você, tá, você não pode se apegar, você não pode se envolver. Me afastou completamente da enfermaria e aquilo foi um choque, porque eu estava tão amorosamente visitando aquela senhora com pneumonia. E aí foi difícil foi difícil, foi o primeiro momento. Aí eu me calei, eu me reservei, eu já não falava mais nada, eu via, mas não, não atuava, não falava. E aí, me formei e fui fazer pediatria. Eu não sabia que especialidade escolher, mas pediatria, criança, eu não queria ser cirurgião isso eu tinha certeza. E com aquela mediunidade, era mais fácil lidar com as crianças. Certo, né? é verdade. É mais doce, é mais gostoso, apesar às vezes, as famílias serem difíceis. E aí, eu fui fazer pediatria, fiz sempre estudo, estudiosa, sempre me dava muito bem nas notas, fiz dois anos de residência, fiz uh, diarreias, nos anos 80, começava a falar de intolerância à lactose, nem se falava de glúten. Não. Fiz gastro, pediatria, depois fiz cardio, pediatria, Resumindo, cinco anos depois, eu falei: ah, não estou feliz com nada disso, hum. não quero mais ser médica. Se ser médica é ser isso, não estou curando ninguém. Isso daí é tudo paliativo. Ah, claro, porque daí a sua alma, com toda a sensibilidade que tinha, começa a se chocar de que a gente não cuida da pessoa como um todo. Não. Até porque eu via do lado das crianças. Os espíritos, eles falavam comigo e eles me, me questionavam e às vezes até me cobravam. E eu vivia aquela duplicidade, não podia comentar isso com ninguém, a não ser no centro espírita. E aí eu larguei tudo, desiludi totalmente. A minha filha já tinha nascido, já era casada, já tinha minha filha pequena. E foi aí que uma série de, de coincidências, que eu não vou me detalhar, acabei por um convite de um amigo caindo num curso de homeopatia no mês de fevereiro, começo do ano. E aí escutei a palavra mágica para mim, energia vital. Energia vital? O que é energia vital? De onde vem? Como circula? Como entra, como sai? E no segundo dia de aula eu já estava na primeira fileira. Anotando tudo, perguntando um monte. E ali eu fiz o meu primeiro. São dois anos de pós-graduação. E aí eu fiz o primeiro ano. E no final desse primeiro ano, para o segundo ano, a minha filha adoecia muito de amidalite. Eu não queria dar antibiótico. E aí duas pessoas me indicaram: uma terapeuta guiana que eu frequentava, eu fazia terapia. Vai no Dr. Saulo. Ele é o homeopata do Chico Xavier. Olha, para o Chico confiar. Eles que... eram muito, muito amigos. assim. Diversas vezes eu via o Saulo falando com o Chico no telefone. Eu não conhecia o Chico. Uhum. Não tive essa graça, essa oportunidade. Mas, meu querido, eles se tratavam assim. E o Saulo mandava remédio para o Uberaba. Homeopatia já. Homeopatia, de altas diluições, que ninguém no curso falava que podia ser dado. E até hoje não se dá. Tamanhas, diluições, doses diárias. Porque, normalmente, a homeopatia é uma dose única, é unicista. Enfim, e aí eu conheci o Dr. Saulo. Nesse momento aí que, que eu estava desesperada, querendo curar a minha filha, me indicaram. Eu cheguei no consultório dele, quatro da tarde, com a minha filha queimando em febre. E a moça, a recepcionista, a secretária, falou, não tem vaga. Você tinha que ter chegado às seis da manhã para pegar a senha. Eu falei, não, mas pelo amor de Deus, eu sou médica. Mas veja bem, eu não disse que eu era. Estava fazendo curso de homeopatia, eu falei que eu era médica e que eu podia esperar. E esperei cinco horas. Com a neném pequena. No Nove horas da noite. Eu entrei na sala dele com a, com a minha filha, a Giovana, com 39 de febre. E ele falou, eu já estava te esperando, porque tudo que eu sei eu preciso te passar. Eu falei, não, mas eu vim Encontrou aqui... Encontrou um médico mais médium que, que a doutora. Eu vim aqui por causa dela. Não, não, ela só tem uma amidalite, você dá mercúrio, meladona, arsênico, de hora em hora, tá amanhã aqui. ela está bem. Agora você, você precisa evoluir muito. Nossa, você é ciumenta, possessiva, desconfiada, perfeccionista, você é uma praga. Ele falou para mim... <laughs> Eu falei, sou tudo isso. É, a partir da semana que vem você vai sentar aqui, tudo que eu sei eu vou te ensinar. E eu falei, esse cara é louco. Ah, eu vou te medicar. Medicou com potências altas. Eu falei, mas não pode lá no curso. Ah, você está fazendo curso, você já é homeopata? Então, eu já sabia. Ele falou antes até que ele sabia que eu já era homeopata. Eu não era, estava no final do primeiro ano. E ele me medicou com uma potência alta. e Eu saí com a receita na mão e comprei para minha filha e para mim. E eu me senti muito bem. Ai, funcionou? Funcionou muito bem. Me sentia outra pessoa. E a filha curou? Ah, dois dias estava <laughs> boa. Sim, que Aí ele começou a ligar, a tal da secretária, ligava na minha casa. O doutor Saulo está te chamando. Só cinco meses eu resisti até que um dia a minha irmã falou, você vai, eu vou ficar com a Giovana e você vai. E aquele dia, eu tive uma dor abdominal, eu dei ré na garagem, bati o carro, atropelei um, um, um bêbado no minhocão, fui socorrer na Santa Casa, cheguei lá meio dia. Ele falou, é, quase não deixavam se chegar, né? É. Ainda bem que você chegou. Há, uma, há um fluxo de energia que não gosta de ver a gente fazer coisa boa. Tem um fluxo contra. E ali a minha vida mudou. Isso era 1989. Gente, mudou tudo. Era uma loucura. Ele queria que eu lesse dois livros, tudo de psicologia espiritualista, nada de homeopatia. Homeopatia era ali. Ele falou: compra um caderninho de A, a Z e, e anota tudo o que eu for falando para os pacientes. Outra coisa paciente entrou na sala, você tem que saber qual é o remédio principal dele, o remédio de fundo do emocional, da alma dele. Falei, mas como fazer isso? Não, você vai entender. Senta aqui do meu lado. O paciente entrava e ele já pegava o pulso do paciente, porque até hoje é esse o processo. Você uhum. pega no pulso e entra dentro. Na época, eu não sabia nada disso. Aí ele falou para você Fica poder na cur... energia da pessoa na energia através do pulso o pulso Suzy, é o batimento vital da pessoa existe uhum. o pulso porque a pessoa está viva uhum. e pela medicina chinesa a gente entende depois eu fui fazer medicina chinesa que tem o pulso do coração do pulmão do rim do fígado cada ponto que a gente toca a gente sente o órgão né e naquele momento eu não sabia nada disso ele falou para você curar alguém você tem que sair do teu corpo emocional e com amor e compaixão entrar no corpo emocional. Se desidentifica de você, sem julgar e só com amor. E aí você entra no corpo emocional da pessoa e você sente o que ela sente. Depois você volta para o teu corpo e faz a prescrição. E eu errava tudo. Foi um desastre total. Acho que eu levei muitos meses, talvez um ano para pegar essa técnica. Até decifrar que energia que estava vindo, até entender essa comunicação Muito telepática. Aí teve um dia que ele falou, olha, toda quarta-feira de manhã o Saulo sumia e ninguém sabia onde ele ia. Um dia ele falou, olha, quarta-feira você vai estar no metrô Patriarca às sete horas da manhã. Eu falei, para quê? Eu não posso, tenho outro emprego, não interessa. Você vai estar tá lá. Porque ele era, judiava de mim. Você vai estar lá às sete da manhã. Aí eu estava lá às sete da manhã. Ele passou, me pegou, e nós fomos para Arthur Alvim, que na época era, não tinha nem metrô em Artur Alvim, extremo da zona leste de São Paulo. E lá ele atendia 80 pessoas uh, num barraco de madeira, num centro espírita extremamente humilde, aonde a pessoa entrava, dava o nome, e ele psicografava a receita. E no final, quando era, assim, 15 para meio-dia, ele ia para um salãozinho de banquinhos de madeira e ele falava, dava uma palestra com os guias, porque é uma corrente de Dias da Cruz, que foi um grande homeopata na cidade do Ai, Rio de Janeiro. que maravilha! E ele seco. era médico também, né? O Sim, Dr. o Saulo. doutor Saulo era médico. Então, a doutora Ana Clélia, o doutor Saulo, médicos, médiums. E Sim. trabalhando com homeopatia, que é vibracional, que é maravilhosa, e Sim. que é ciência. Isso é muito importante, gente. Homeopatia é ciência. É ciência, reconhecida pelo Isso. CRM. E indo trabalhar no centro espírita para ajudar, ajudar. E aí eu ficava encantada, porque 80 pessoas, só davam o nome, ele pegava o pulso, e, e a pessoa não dizia o que sentia. Ele já. E era assim: cura atrás de cura, era câncer, gente de cadeira de roda, gente de tudo quanto idade. Chegavam bem cedo para pegar a senha. Até que toda quarta-feira eu ia com ele. Tudo bem, eu me virava para ir. Até que um dia, estava chovendo muito, estava eu no metrô patriarca e para uma Kombi desce uma moça que trabalhava como voluntária lá no centro. Doutora Ana, o doutor Saulo não vem hoje, o carro dele quebrou, ele mandou a senhora ir lá atender. Eu falei, não posso, eu vou embora, eu não consigo. Entrei para dentro do metrô, ela desceu, me catou, botou dentro da Kombi, o marido estava no volante, e era engraçado porque a Kombi era uma entrega de pizza à noite. Então tinha um monte de caixa de pizza e tinha um, as azeitonas rolando no chão da Kombi, eu falei, eu não posso ela chamava Luzia Luzia, eu não consigo fazer que nem o Saulo imagina, e fui e cheguei lá, a dona Venina que eu cuidei dela até um, ela falecer há poucos anos, com mais de 90 ela liderava e ela falou doutora Ana, vamos ficar calmas vamos nos dar as mãos e cinco mulheres ali vamos elevar os nossos pensamentos à corrente de Dias da Cruz Bezerra de Menezes eu morrendo de medo. Uma alma amorosa faz toda a diferença. Tudo. Suzy, eu comecei a ficar que nem um balão de gás. Comecei a inchar, a inchar a ficar surda, surda, surda. E eu tinha tanto amor, eu queria ajudar todo mundo. E era muito distante a minha cabeça, assim. Eu atendi 81 pessoas aquele dia. Cheguei à tarde no meu emprego, estou falando de 1990, 89, 90. Eu liguei para ele, Saulo, como é que você não foi? Ele falou, ah, ga, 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 ga. Bom, a partir daquele dia, ele ia no, Eu já tenho uma numa substituta. quarta, eu ia na outra, e foi assim até o falecimento dele. Que foi muito cedo também. Que ele me avisou, dez meses antes: o meu desencarne é próximo, o Chico avisou ele, né? Ah. E eu vou desencarnar e você vai ficar no meu claro, lugar. Eu atendi né? o Chico e ele desencarnou antes do Chico. 10 anos antes do Chico. Oh, em 92, é. o Chico foi em 2002. 2002. E aí ele infartou fulminante, com 39 anos, tomando banho no sábado de manhã. Era previsto, ele sabia. E ele, o Saulo, ele era viúvo, ele tinha quatro filhos. A esposa havia falecido no parto da quarta criança. E eu disse para ele: como seus filhos vão ficar sem pai, Isso. sem mãe? Ele falou: tá tudo certo. É a única maneira deles evoluírem. Isso é confiança plena. Mas plena. Em Deus, plena plena na fé. É a, a motivação da minha vida, a minha fé. Né? Eu acho que a, a medicina, para mim, é fé, é doação, é amor. E é por isso que eu estou. E assim, e aí ele falou: você vai falar para muita gente. Ele me falou: eu não acreditava, não vou falar para quem. Foi aí que, em 97, eu fui para a Vibe Mundial até que na, hoje que lá. Estou até hoje lá, 27 anos. E há uns 10 ou mais no YouTube. Agora no e Instagram, em e podcast em palestra. E, enfim. E, então, o Saulo é de uma enorme gratidão. Né? Eu trabalho no meu consultório com a foto dele na minha frente. É justo. é justo. Porque é o meu mestre, o meu primeiro. Porque depois eu tive o meu mestre chinês, anos depois, nos anos 2000. E é isso. Aí depois vai fazer a medicina chinesa para completar tudo isso. E como que como que fica vira homeopatia quântica, que inclusive era o que tratava o Chico Xavier? Então, porque a homeopatia é, é quântica hoje, mas sempre foi. Né? Faltava o, só o, o, o nome. O nome. Homeopatia é um, são medicamentos tirados da natureza e altamente diluídos. Então, se você dilui 1 ml em 99 de água e succiona 100 vezes, você cria um campo energético no frasco. E se você pega mais 1 ml, mais 99 e mais 100 vezes a mão, você vai criando as centesimais. Centesimal 1, a primeira diluição 2. Quando você passa da 12, você passa do número de avogrado, que é 10 a menos 23. Então, se você for examinar, não tem matéria, só tem o quê? Água, teoricamente, mas ali é energia. Anos depois, já nos anos 2000, um cientista maravilhoso francês descobre a memória da água. Ah, isso. Entre as duas moléculas de hidrogênio, oxigênio no meio, existe um ângulo que aonde a água passa, ela capta a energia de onde ela tocou. Essa é essa a explicação para a homeopatia funcionar? Então você imagina, você vai. Você, nós temos um corpo físico, matéria, aí nós temos o nosso corpo perispiritual, que é sutil. Depois nós temos o nosso corpo emocional, o nosso mental inferior, superior e as camadas de energia espiritual. Isso é aura humana. Então, como é que a homeopatia vibra? Se você der uma diluição até 200, Dessa diluição de 1 para 100, até 200, você está tratando o nível físico do corpo. Ai, que coisa fantástica. Se você diluir mais, a energia vai se sutilizando, você vai tratar o corpo emocional, você está lá numa vai potência mil. Corpos. Sim, vai vibrando por semelhança. Porque na homeopatia, o semelhante cura o semelhante. A energia neutraliza a energia igual. Os corpos se atraem pela semelhança. Um casal dá certo quando são parecidos, não quando são atavos. Na numerologia, inclusive, só dá certo se forem completamente parecidos. É. Os diferentes lá na frente não dá certo. Eles se estranham. Pois é. Ah, é o mesmo princípio, princípio da homeopatia, é fantástico. E aí a gente vai trabalhando com o paciente. Então o paciente vai te procurar. Em geral tem um sintoma físico, pode ter uma crise de ansiedade, síndrome do pânico, depressão, sintoma emocional. E aí você vai qual é o trabalho? Tratar o físico, uh, ver o remédio principal dele para o emocional. E já que é emocional, eu vou dar uma potência mil. Claro, e se vai. ele vai organizando nesse, nessa elevação, eu dou 10 mil e vai indo. Até que chega um ponto que a pessoa está tão equilibrada fisicamente, emocionalmente, mental, racionalmente, que ela busca a espiritualidade naturalmente. Porque é natural do ser querer. Ele, ele, eu estou tão bem e eu quero algo mais, eu quero, eu quero essa. essa. Essa conexão Doutora espiritual. Clé, a senhora está tá mudando um paradigma muito grande que é que, é de, que vem de milênios. A gente costuma procurar o espiritual porque não está bem. Não. O grande paradigma agora que foi colocado que é maravilhoso. Ao contrário. Isso Tudo bem? Eu vou procurar o espiritual. É natural. Que, que como é que eu vou procurar o espiritual se eu estou com uma dor? Ah, Sim. o espiritual é responsável por procurar a minha dor ou eu tenho responsabilidade sobre a minha certo. dor? Eu tenho que desenvolver o meu autoconhecimento e aí correlacionar a dor com o emocional, certo? Porque a dor não vem à toa. Ah, mas uma pessoa pega o vírus do HIV. É, porque ele teve contato, não. Se ele tivesse bem energeticamente, o vírus ia passar por ele e ele não ia adoecer. Então a doença ela é, ela começa no corpo emocional, vai para o físico e aí a gente começa a reorganizar a energia vital da pessoa através da organização dos cinco grandes órgãos: fígado, rim, baço, pâncreas, pulmão e coração. E aí você começa muda a vida. É, tem muitos pacientes que estão nos assistindo e sabem que é assim começa a se sentir melhor começa a curar aquele intestino começa a melhorar da enxaqueca nossa estou me sentindo tão bem nossa eu tô começa a tratar o emocional começa a descobrir a si próprio, a procurar o autoconhecimento e depois o racional começa a ficar controle. Eu sempre falo com meus pacientes, né? Que assim o corpo emocional está uh, baixo, o racional e o espiritual. Então entre o espiritual e o emocional está a razão. Se você está no mundo 3D, você tem que ter o racional desenvolvido uhum. porque você vai controlar os fenômenos espirituais que estão interferindo na sua doença, que chega até o corpo físico e o teu corpo físico, você não vai deixar tomar conta a tua dor na tua parte espiritual, porque a tua razão está uhum. no meio. Então você tem poder, a tua mente tem poder. Você tem que ter esse domínio mental. Senão, como é que você vai se curar? Então, você tem que racionalizar. Eu sempre falo: para de engenhem. <laughs> A gente tem tanto domínio mental que, se pensar no negativo, vai adoecer. Pois é. Aí, de novo, tem que pensar o contrário. Lógico. Lá. Se eu pensar positivo, eu vou não só não adoecer, como me manter saudável. Pela razão. Pela razão. Aí, você domina o emocional. E, e, e não deixa o espiritual penetrar no teu corpo, senão você fica muito vulnerável. O fica, poder está no racional. Eu estava procurando aqui uma anotação que eu fiz, que é importante no seu trabalho, e como a gente aumenta o sistema imunológico. Então, o sistema imunológico é algo que eu trabalho já há 26 anos com homeopatia imunomoduladora. O que, que quer dizer isso? Um medicamento homeopático capaz de aumentar glóbulos brancos no nosso corpo. Monócitos, linfócitos T, toda uma série branca, fundamental nas doenças como câncer, doenças autoimunes, doenças virais crônicas. Então eu vou construir, eu vou estimular a medula óssea, onde é produzido o glóbulo branco, a produzir Glóbulos saudáveis, então isso vai interferir em qualquer tipo de tratamento para câncer, não importa o nome do tumor. Eu não trato o nome do tumor. Eu trato a pessoa. A pessoa, tudo o que está acontecendo dentro dela. Porque se eu consigo aumentar o sistema imunológico, esse sistema, a pessoa desenvolveu câncer por quê? Por vários fatores. Primeiro, ela, ela tem uma questão emocional que eu acho fundamental. Existe um trauma, um conflito emocional. Que desencadeou a primeira mutação daquele DNA dentro daquela célula. Aquela célula então começa a querer sobreviver, ela se multiplica, multiplica, ela chama a atenção de vasos, os vasos chegam nela para serem para ela se multiplicar e a, aquele sistema imunológico está falhando. Porque nós temos, Suzy, milhões de células de defesa. No nosso corpo. A gente tem tudo para não ter o câncer, não ter a doença autoimune. Mas por que, que a pessoa tem? Por isso. quê? Tem a questão do trauma emocional, que é, na minha opinião, é o start. Tem que ser a raiz, tem que ser. Ah, só, é porque, só porque eu como errado, porque realmente está difícil, tudo transgênico, agrotóxico, mas é a única, é, é a única, a única causa. Sozinho, só isso não, não causa o, o estrago. O a gota, o ponto. A gota é o emocional. E aí a gente, ah, mas então o estresse provoca o câncer. Não é o estresse especificamente. Um câncer de, de mama, de ducto de mama, a gente já sabe até que tipo de trauma, se a mulher é destra, se é mama direita ou esquerda. Então, a gente vai. Por que, que isso é importante para o paciente? Porque ele tem que saber qual foi o start do emocional. Porque isso vai evitar que ele tenha metástase imediatamente ou daqui a 10 anos. Se ele repetir aquele trauma, às vezes num outro tipo de relação. Mas ele sente da mesma forma. Porque o sentimento é atemporal. A pessoa pode ter sofrido 30 anos atrás um trauma, é vivo ainda. Claro. Então, esse sistema imunológico, ele falha. Ele falha e a célula tumoral desenvolve e toma conta. O meu trabalho é aumentar a tua imunidade natural. Paralelo ao tratamento de radioterapia, quimioterapia. E, ao mesmo tempo, eu vou desintoxicando os filtros. Ah, Fígado eu vou fazer perguntas sobre a desintoxicação. que é paralelo a tudo que você está fazendo, mas tem junto também a desintoxicação. Porque a alopatia, que é necessária nesse caso tóxica e aí cria um pH ácido um monte de radical livre e aí através do exame do pulso da língua e da íris porque eu faço a iridologia então eu vejo como é que está todo esse sistema e aí eu vou trabalhar no câncer aumentando o sistema imunológico com a homeopatia que não tem gosto de nada e é fantástica. Você vai acompanhando no hemograma dos pacientes, é lindo. Vou dando fitoterapia chinesa e vou desintoxicando o fígado, o rim, tonificando o sangue, fazendo o que for necessário, porque eu faço o exame do pulso e da língua. E vou tratando a dieta, porque a gente é o que come, e comida é remédio. E ah, o paciente oncológico pergunta para o médico, doutor, eu estou com câncer. O que eu posso comer? O que, que é bom eu evitar? Não, pode comer de tudo, não é verdade. Aí eu fui estudar muito muito dieta. E aí eu concluí o seguinte: que você tem que ter filtros desintoxicados, fígado e rim. Se você tiver fígado e rim limpos, você vai ter um pH alcalino. Você não vai adoecer. Vai equilibrar? O, todo o metabolismo do corpo se equilibra junto. Então, os meus pacientes são pacientes que passam bem na químio, que estão chutando bola na sala de espera da quimio. Ah, doutora, mas pode fazer química? Pode. Homeopatia é quântica, não vai interferir no processo. E a fitoterapia chinesa, ela elimina, ela não desintoxica. Vai, não, vai interferir, não tem como prejudicar e ainda pode melhorar muito. Muito! E, e, e diminuir o tempo de duração da química. Da eficiência na química. Como a gente acha, doutora? Pelas redes sociais, no Instagram. Eu tenho um consultório aqui em São Paulo, nas perdizes. Doutora Ana Clélia, Clélia Martos, Matos, com, com dois, dois t's. ts. Então, meus telefones todos nas na, no YouTube, Instagram, podcast. E... Tá. É tudo tudo disponível mas é só eu colocar aqui pensando em meia dúzia de amigas que vão ficar muito felizes com essa nossa entrevista mas todas as pessoas que a gente pode influenciar a, a procurar uma, uma solução é uma solução diferente para uma dor que a gente já sente há muito tempo né? e o câncer não é uma condenação não pode eu ser. detesto o vitimismo. ah eu tô com câncer ó oh, vida ó oh, não é uma grande oportunidade você evoluir é como se Jesus, eu amo Jesus, né? Mas já vamos falar dele. É, pegasse você no meio da estrada, te sacudisse, te joga de volta para você evoluir. É. Quantas pessoas se curam? Imagina, eu tenho mais de 3 mil pacientes cadastrados com, com câncer no consultório, tomando imunomodulação. E quando chegou o Covid, comecei a dar imunomodulador. A gente tem três imunomoduladores hoje. O número 8, que é o primeiro, eu comecei a dar para todo mundo. Por quê? Aumenta o sistema imune. É e quem toma aquilo não pega Covid. Isso, não. Não, não, pega, pega, não pega, não pega nada. Covid. E aí começa a ter pneumonia por Covid. Não tinha lugar para internar. Estou falando de 2020, primeiro semestre. Eu caí da cama duas vezes, porque eu trabalhava no mundo espiritual à noite, encaminhando as pessoas que estavam desencarnando. E aquilo era uma loucura durante o dia e a noite. Bom, enfim, é, toma inalação com imunomodulador número 8, aumenta macrófago pulmonar, que é a maior célula de defesa do nosso corpo. O macrófago ativado em 20 vezes o tamanho, ele pega o COVID, destrói, acabou a tempestade inflamatória de citoquinas. Os pacientes oxigenavam na hora e me ligavam, doutora, tomei inalação com homeopatia, 15 minutos, meu oxímetro já. subiu, já estou ventilando bem, estou com 95, 98 de O2. Então, desinflamava o pulmão. Que pena que a gente não fala tanto quanto devia falar, né? E eu falo as tanto redes, no rádio. As redes, a TV aberta, tinha que estar falando. Isso, isso é utilidade pública. Estou tô, tô fascinada aqui com o que eu estou escutando. Eu sou uma voz no meio do. Não, mas essa voz não pode se calar jamais. Mas eu nunca vou desistir, Não. Né? não. Porque sabe quando você sente que você está fazendo a coisa que você veio predestinada, que você está cumprindo a sua missão de vida? E eu falo isso com tanta alegria, sabe? E, e eu nunca me preocupei em, em ser, imagina, 27 anos de rádio. Eu podia ter uma clínica no meio de uma grande avenida, isso. com o meu nome estampado e um monte de médicos que eu ensinaria, e eles estariam ali, eu estava faturando, mas eu não quero isso. O meu consultório tem 33 metros quadrados. É isso aqui, é esse olhar, é sentir, é medicar consulta de uma hora. Eu estava pensando na base do próprio frequenciamento que eu falei antes sobre o curso, mas. Eu uh, imaginei isso agora, não conheço, não sou longe de ser técnica como a doutora, mas eu fiquei pensando que quando aciona nas batidas, no chacoalho ali do da homeopatia, isso multiplica os átomos, isso potencializa a toda a força de, de cada átomo, de cada, de cada. Não é nem célula, tem que ser mais profundo Fica ainda. Certíssima. O Einstein falou, não fomos nós, que energia é igual. A massa vezes velocidade da luz, ou aceleração ao quadrado. Se eu acelero a água, eu estou criando um campo muito maior de energia. Claro estou pensando bem no campo mesmo. É como ali dentro ter uma massa que a gente não entende, mas que eu, quando entra no corpo, o corpo entende. Sim. Ele vibra. Ah. Vibra pela semelhança ele cura, ele neutraliza a doença. É esse o princípio da homeopatia. Homeopatia, a tendência da homeopatia é só crescer. Eu vejo tanta bobagem de pessoas que não entendem. É. Eu, eu já criei mais, eu já recebi mais resistência, hoje menos. Imagina você. Eu recebia telefonemas anônimos no ano 2002, 2003, na época eu tinha fax no consultório. Secretária Eletrônica, ó, para com isso. Você está destruindo o mundo. O que, que é isso? Você, Homeopatia para câncer tá de brincadeira. E hoje a gente tem 14 teses de mestrado e doutorado na área de biologia pela Universidade Federal do Paraná, em Curitiba, cadastradas no Conselho Regional de Medicina. Todas as teses, comprovando que sim, funciona. Pelo menos na área de biologia. Teremos que fazer um estudo grande, duplo cego, igual se fez na vacina. Metade do, do público toma placebo, metade toma Isso. medicamento. Isso é muito custoso. Vai chegar um dia. Vai chegar. Eu tenho certeza, foi, foi, a abertura foi em homenagem a todo o seu trabalho, que foi justamente essa foi a inspiração. Quando é que a gente vai. Andar de mãos dadas vendo que nós podemos potencializar. Potencializar mais que a cura, potencializar para não ter doença. Exatamente, é, prevenção. É uma mudança, é, é uma mudança completa. Mas aí não é só o sistema imunológico, é a transformação no corpo emocional, no mental, para depois chegar ao equilíbrio espiritual. Fascinada, fascinada mesmo com a essa A energia de quante. cura, Suzy. É centrífuga. Jamais pode ser centrípeta. É de dentro para fora. Eu não vou tratar a pele, eu vou tratar o pulmão. Que vai, faz... vai vir para fora. E assim também quando a gente fala dos corpos de energia. A gente está no mundo 3D. Isso também é algo que a gente respeita muito. Não, a, o mundo da matéria, ele é denso. Ele é denso e ele é sensível. A alma que não é. A emoção, a, eu penso que o corpo e a emoção, os dois são sensíveis. A alma, o espírito, não. Essa é a fortaleza é. sua. É ele que tem que sustentar é. todo o, esse nosso universo. Exatamente. É o teu eu superior. A alma é a Anaclele, a Suzy nessa vida. Isso. Esse, esse ego, essa coisa. E nessa densidade que o planeta Mas exige. a gente tem que buscar lá em cima. A gente tem até porque é o único caminho. Aqui. Único. O único. Cam o único destino traçado, garantido. A gente aqui não vai ficar. O meu pai dizia... Né? tem como eu ficar para semente que eu queria mas não fico para semente não. e Jesus na sua vida ah, também. Jesus é um caso sério Corta de amor um né nós. É, é um amor muito grande nos inunde com tudo isso até agora foi um tem, du banho de tem duas, duas, duas coisas assim eu já frequentei tudo né espiritismo umbanda fui batizada no taoísmo. É, várias bom é, Rosa Cruz eubiose enfim mas hoje é eu e ele, né? E Maria, porque eu sou apaixonada pela Maria, né? Adoro Maria. E aí, essa busca, até que um dia eu comecei a. Eu tava sofrendo uma questão emocional e comecei a conversar com ele. Isso já tem uns 10 anos. Jesus, pelo amor de Deus, você não faz nada? Você tá vendo o que eu tô passando? Você tá aí parado, não faz nada? Aí. Faço. Eu falei, nossa, quem falou Como? comigo? Isso. Né? Quem falou comigo? Passou. Eu achei que era a minha cabeça. Faço. E aí eu comecei a ler a, ler a Bíblia. Comecei a o Novo Testamento. Porque eu achava que o Velho Testamento era muito chato. Uhum. Depois eu fui ler o, o Velho. Mas aí eu fui lendo Jesus, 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 até que um dia eu adquiri esse hábito de acordar diariamente às cinco e meia da manhã para fazer. Porque eu acho e eu aprendi com os livros do Yogananda, existem, existe um livro do Yogananda, que são três volumes, que é a Segunda Vinda do Cristo, o Cristo interior. Que é um, um, ele traça um paralelo comparando o, o Novo Testamento, cada parábola, cada com o hinduísmo. E foi o Yogananda que trouxe o, a meditação para o Ocidente no começo do século XX. E aí eu aprendi muito com aqueles três volumes. Li detalhadamente, risquei. E aí eu entendi o Yogananda dizer o seguinte: quando você quer conversar com Deus, com Jesus, você é uma via de mão dupla. Então você conversa com ele, chama ele, porque ele está ali. A presença crística está ali. Então você pede você cobra você reclama você agradece e depois quer rezar Ave Maria Pai Nosso ótimo mas não vira as costas e vai lavar louça que o erro tá aí uhum. porque a a, via, a oração ela é ativa e passiva sou eu para com o Criador e a resposta dele para comigo através do lobo frontal tanto é que a ciência mostra que quem medita desenvolve o lobo frontal então você para e fica na meditação que é passiva a resposta vem então eu falo os meus pacientes não seja mal educado porque você pede vira as costas ele que se vire é a hora que ele vai te orientar porque eles eles a estão parte boa dessa conversa aí você vira as costas falta de educação não pode e aí eu comecei a entender que era a oração era uma via de mão dupla. Aí eu falo, eu eu agradeço, eu reclamo, tal e depois faço. Esse, essa semana no meu Instagram estou ensinando as respirações. Então eu vou respirando e eles vão dando a resposta. E aí veio Jesus numa meditação, pediu que eu fosse para Israel. Vem para cá, para Galileia. e eu fui. Eu fui em 2018 e isso aumentou a minha fé. E aí eu comecei a estudar, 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 até que eu falei, Jesus, onde você estava, dos 13 aos 30? Ele falou, procura, agora. Abri, isso já tem uns três anos. Abri a internet e achei um livro. A Vida Mística de Jesus, escrito por Spencer Lewis, o fundador da Ordem Rosa Cruz. E esse livro eu comprei num sebo na internet, uh, no interior de Santa Catarina. E aí veio o livro para minha casa, dias depois. É um livro que está intacto. Essa aqui é a sua, a sua mesma imagem. A de Jesus imagem é que eu vejo. Deixa eu Jesus. Ver se, eu consigo, se aparece lá, olha. deixa eu ver. Ah, aí, olha só. Coisa imagem Não tem como a imagem de Jesus não, não transparecer esse serenidade, olho. um amor. Um, um amor simples, né? Ai, lindo demais. E aí, esse livro tá com carimbo de um, de um senhor chamado José Carlos, professor de ciências, e veio a data que ele comprou o livro, que é a data do meu aniversário, inclusive com o número 8 no final, que é o ano que eu nasci 58. Não tenho cinco, mas tem 16 do 12 e 8. É, é ah, seu. Esse livro era meu. Ele me deu de presente. Lick. A vida mística. Já bati foto dessa capa, a gente vai procurar. É sensacional, recomendo. Vocês compram no Mercado Livre, na estante virtual. Não existe edição nova. A última edição, acho que é de 87. por aqui, porque é maravilhoso. É de Rosa Cruz, né? Da Ordem o fundador da, Dor, da, Rosa, né? da Ordem Rosa Cruz. É, de, de é uma expedição. Que de arqueologia bíblica de 1929. São 72 pessoas que passam um ano andando pelo Oriente em busca de provas de que Jesus esteve no Oriente. Uau, até o 72 é mágico, né? Que é os 72 nomes de Deus, né? É. De lá. Não, até o 72. É, lá. Eu vou, já vou, quero voltar um pouco mais em Jesus. Quero falar do seu livro, que também nós estávamos folheando, gente, antes. É, o Guia. É, é maravilhoso. É onde a gente encontra ele, também encontra... Ah, na internet você digita Guia Prático de Medicina Chinesa, você Na Amazon, tudo isso a tem Amazonamericanas.com, um ah. o site das Porque livrarias. É um, é um resumo sobre tudo que a gente pode aprender sobre órgãos, sobre como tratar o é para afeta. É para você que é não entende né? nada de, de medicina chinesa e quer saber, e tem dicas, e tem um glossário de doenças de A, a Z. Esse livro está sendo muito... Eu publiquei em 2019, e ele está indo já para a quarta edição. Tá, só, vende bastante. Tá as pessoas. É um guia, é um livro de cabeceira para você consultar. Eu estava mexendo nele aqui gente e tipo aqui ó funções dos rins aí tem fisiologia é, é para ler mesmo ensina a cada ponto é. e aí e, e tem o mostra... rim na medicina chinesa aqui eu vi a o síndrome. rim na medicina chinesa é. os conceitos é. as debilidades causas de deficiência energética as emoções no aí você vai aprendendo cê... né e, é e esse público que me acompanha há muito tempo, quando elas vão no consultório, ah, doutora, eu já sei, meu problema é no fígado, porque eu tenho isso, isso, ah, eu amo, porque eu acho que é você que conhece você. Ah, que vão estar os cinco grandes órgãos. Sim. Uau, isso aqui é um presente, de verdade. E tem aquela. Vou pedir para a doutora pôr a página que eu achei. 130, aquela tabela. Ah, a tabela, uma uma página 130. Gente. Só essa tabela já vai fazer a gente. É, já é um resumo. Livro, olha Olha isso aqui. É. é. Ó, vou mostrar assim, porque vocês vão ter que comprar Bacana. o livro para poder ler. <laughs> Mas numa tabela, em duas páginas. Você tem tudo. É muito interessante a parte emocional, né? Do, isso. De cada órgão tem os movimentos aí cor sabor aí vem para mente emoções yin e yang dos, desse, ligado aos cinco grandes órgãos Sim. e aos cinco elementos, elementos da natureza, da natureza. Isso é magnífico doutora que trabalho é muito isso é muito uma vida. fácil de ler é. isso aqui, não isso aqui é mais que uma vida não tem você não aprende numa vida tudo não. isso isso é mais isso. você veio já veio veio no HD é eu, eu, eu tive meu mestre chinês, eu fiz no Unifesp, né? O meu curso de medicina chinesa, um professor de sal já falecido, e um dia eu falei para ele, professor, me ensina a fitoterapia com cultura eu já sei? Ele falou, eu não sei, procura quem sabe. Aí eu fui atrás e encontrei meu mestre, Dr. Lo De Grudei no homem nove anos, e um dia eu estava em Londres, a minha filha estudava lá. Eu recebo um e-mail que ele tinha falecido pescando. Ele escorregou na Ilha Bela das Pedras e faleceu. Então, meu segundo mestre morria. Faz e eles, tipo eles me deixam sozinha, <laughs> abandonada. A gente já ensinou tudo. Agora ela vai... vai agora, a doutora faz curso? Não. Eu, eu tenho um curso online de medicina chinesa para leigos, está na plataforma Também. Hotmart. Tá. Já dei muitos cursos presenciais e agora eu tô, o meu foco é o livro de câncer e homeopatia. Para lançar logo ele. Para lançar esse livro, porque esse livro tem que ser lançado, as pessoas têm que ter esse conhecimento. A gente, tá, a gente sente isso, que, que câncer é uma doença que tem surgido mais hoje em dia. Muito. Né? A gente vê, percebe isso. Mas a humanidade também está cancerosa da alma. Principalmente, né? Porque o câncer começa nessa nesse corpo espiritual. Entendi. E eu acho que esse tratamento, ele transcende o corpo físico. Os imunomoduladores tratam o perispírito. Já tive testemunhos de psicografia de pacientes desencarnados, inclusive a minha própria mãe. Que é uma de linda história. Ela fez o... Ai, conta um pedacinho para gente. A minha mãe morreu em 2004 de câncer no pulmão. Era uma pessoa, eu contei a minha infância. Ela se tornou espírita, era maravilhosa. E ela, doente, ela falava: Eu tenho que ir embora, eles estão me esperando para trabalhar. E de repente eu, eu combinei com ela assim: Mãe, quem for primeiro, volta para contar como é que é do outro lado. Ai, 31 isso. dias depois que ela morreu, ela apareceu. Num sonho, cinco horas da manhã, que não era um sonho, era uma realidade, ela mostrou onde ela estava e ela falou: Minha filha, sua missão é linda. Inclusive, antes de morrer, ela ainda viva, ela ligou ao vivo na vibe mundial e fez uma homenagem. Tem muitas pessoas que ainda lembram e de 2003 ela me ligando. Bom, enfim, 31 dias ela tinha falecido e ela falou: "Olha, desse lado, o meu perispírito foi curado porque por causa do medicamento homeopático". Então, ela e um outro paciente de 23 anos, Judeu, de uma família de Gianópolis, filho único que morreu com câncer raro de estômago, ele foi meu paciente há um, um ano, um ano e um pouco, ele desencarnou e três anos depois a mãe percorria todos os centros para pegar a psicografia e ela trouxe, depois de três anos, olha, avisa a doutora Ana que aquele medicamento homeopático me curou, meu perispírito e eu fui muito melhor é, conduzido desse lado, porque eles ficam, né, quando desencarnam claro. Como hospitais. a gente não enxerga além, né, não. quando a doutora fala da vibração e dos corpos, é, é muito mais profundo. É. Não é só curar o corpo físico. Não. O corpo físico é só um a última matéria ali, né? É muito, muito maior que isso. Nós somos infinitos, né? Imortais também. Isso, eu acho fascinante. Que o espírito não morre. E a íris, Suzy, você traz, um, através da íris, as memórias de todas as suas vidas. A iridologia hoje evoluiu tanto, que a gente sabe, nossa... E tenho que contar para você como é que são a sexualidade atualmente que eu tenho visto na íris dos pacientes, Os pacientes fluidos, que são seres evoluidíssimos que todo mundo está discriminando. Que já não é mais homem e que... mulher, feminino, masculino. A tendência é não ter mais distinção é um... do yin do yang. É o um ser fluido. O um ser fluido é lindo. E eles são bons, puros. A alma é linda. Se eu faço uma consulta da hidrologia, eu consigo detectar tudo aquilo que está em desordem. Tá tudo na iris, tá tudo no pulso, tá tudo na língua. Tá você, o teu mapa está ali. Uhum. Então na hora que põe a mão no pulso, eu peço autorização, né? E aí entro. Aí tem muito paciente que fala que eu finjo, né? Porque o paciente fala, eu já sei. Aí na hora que põe a mão no pulso, também já sei. Mas, mas eu escuto, Nossa, lindo, claro, doutora. né? Fiquei é fiquei muito amor por uma né? consulta dessa. É muito amor, né? Vou, vou, é. vou, vou, vou agendar de verdade, para dar uma geral, porque tem. Vai chegando, tô fazendo 60 anos, vai chegando tá nove. Vou, vou durar muito. Eu vai tenho, durar, tem muita minha, missão Eu tenho a minha fia, eu tenho a eu tenho minha ficha quando o doutor. O, o mestre me falava, ele dizia, você vai dividir o seu tempo. 45 anos eu te deixo trabalhar, e 45 anos você ah, assume a sua missão 100%. eu sempre tive paralelo: centro espírita, sou coordenador de centro, ah, uma carreira no agronegócio e a espiritualidade. Eu sempre segui tudo isso junto. E aí, eu estava fazendo a conta de atrás e o senhor me enganou. Eu comecei com 15, 45, 60 para ir trabalhar agora. Esse assim, agora começa a contar os 45. Eu disse: não, não é justo. Você deve ter um ponto ali que dá um deslocamento. Ah, e mas, dá risada. mas a gente. Na verdade, nós somos preparados para 120 anos, em média. Isso é bíblico, inclusive. É. Célibre. E a gente encurta porque a gente gasta o rim direito antes do tempo e o rim direito não repõe, é o rim ancestral. Ele tem prazo de validade? Tem. Ah. Na verdade, no momento da fecundação, o espermatozoide encontra o óvulo, aquilo é o Big Bang de 14 bilhões de anos atrás, é o milagre da vida. Aquele chute forte de energia vai ficar no rim direito do feto. E aquilo vai determinar o número de anos que a pessoa vai viver. Então, na hora que nós nascemos e cortamos o cordão umbilical, a gente já está envelhecendo. O rim direito não repõe energia, nem com erva, nem com alimento, nem com meditação, nada. E o rim esquerdo é o rim do dia a dia. Entre 17 e 19 horas, que é a horário do rim, a comporta do rim esquerdo está baixa e até amanhã. Até as 19 horas enche a comporta que os outros órgãos mandam energia para o rim esquerdo e tem que durar até amanhã às 17. Se isso não acontecer, se você já acorda cansado, a almoça, está caindo, tá bom, você vai continuar trabalhando usando o que rim? O rim direito, o direito. Vai que gastar, não repõe. Eu ia falar, vai gastar aquele que já tem o seu limite certinho. E aí você vai morrer antes. Quantas pessoas eu pego no consultório de 30, 40 anos que não tem mais energia, que está envelhecendo antes, e aí eu tento tonificar, mudar a alimentação, trazer uma homeopatia vibracional e a pessoa vai levantando, é como se estivesse regando uma plantinha. Aí eu estou poupando o rim direito, o direito, que é o rim ancestral. Isso. Então, a longevidade, SUS, é dada pelo rim, somente por ele. Isso, os povos orientais, principalmente essa medicina chinesa, mas o, água o pessoal do, do, do Nepal também, eles tratam... Tu não falando antes, o rim, com água, com, com A pessoa hidratação. vai para o UTI, tem um infarto, um pós-operatório, está tudo indo muito bem, começou a cair, começou a aumentar a ureia, a creatinina, vai para a hemodiálise, pode contar que o quadro já agravou e pode correr risco de vida. Olha, fenomenal, doutora, dava para ficar horas conversando, o é. assunto é fascinante. Obrigado Obrigada, pela sua disposição, você. pela sua história, por dividir conosco. Eu vou pedir, a gente ainda tem dois minutos pelo menos para dar um recado final para o nosso pessoal, com toda a sua experiência de vida. Conheça-se, conheça a conheça ti a ti mesmo, né? E conversa com Jesus porque ele é maravilhoso e tenta descobrir, olhar, ter informações sobre vocês. Quem conhece você é você, não é o médico, não é o terapeuta. É você que se conhece. Então, a, a sabedoria, o conhecimento, a gente leva para todas as vidas. Então, tenta aproveitar ao máximo essa encarnação. E para de reclamar. Nada de ninguém. Vamos em frente. Que maravilha, muito obrigada ah. de novo. Eu que agradeço, Namastê. Deus te abençoe. Amém. Obrigada, Amém. obrigada obrigado a cada um de vocês em casa. Que a gente possa cada vez mais juntos acreditar num mundo melhor através das nossas próprias atitudes. Até sempre, meu pessoal!